expectativas de fazer um bom jogo e ganhar. Muito importante fazer um bom resultado, fundamentalmente fazer um bom resultado. Se for assente num bom jogo, melhor. Muitas vezes os bons jogos, nós queremos fazê-los, mas e mesmo os bons resultados, mas está do outro lado um adversário que quer o mesmo que nós. E muitas vezes, mesmo merecendo, não o conseguimos, ou mesmo muitas vezes não merecendo, conseguimos, e o futebol vai sendo isso. Acho que já atravessámos alguns jogos em que não merecíamos ter atingido um resultado positivo como atingimos e conseguimos ganhar, e noutros já atravessámos jogos em que merecíamos ter ganho e não aconteceu. Vai sendo isso o futebol. O futebol vai, os campeonatos vão-se fazendo isso, temos a consciência disso. O interesse é, neste momento, estarmos conscientes de que tomamos sempre as decisões debaixo daquilo que é o nosso pensamento e a nossa, e nunca fugir ou deixar-nos perturbar em momento algum por momentos menos bons que as equipas atravessem em termos de resultados, que isso nos possa levar a outras a coisas que não têm nada a ver connosco e, portanto, a jogarmos de formas diferentes e a perturbarmos cada vez mais. Isso é que não pode acontecer. A equipa tem de estar tranquila, tem que estar serena, tem que ter a consciência de que os campeonatos se fazem de 34 jogos e após isso tudo ter acontecido, cada um de nós saberá certamente assumir as suas responsabilidades, não através de palavras, mas através de atos. Quando uma equipa se foca fundamentalmente nela, como nós temos feito ao longo do campeonato, temos focado muito em nós, sabendo que temos sempre pela frente adversários difíceis, porque não há nenhum adversário na Primeira Liga que seja fácil. Todos eles têm competência, todos eles querem o mesmo que nós, todos eles correm, todos eles lutam, todos eles têm uma forma de jogar bem vincada, e o Paços é uma dessas equipas, tem uma forma de vincada. O Vasco Seabra fez no último jogo um bom jogo frente a uma equipa difícil como é a Vitória de Setúbal, que tinha vindo de uma série de resultados também bons. E ele conseguiu pôr a equipa a traduzir jogo em pontos, e por isso antevejo um jogo difícil. É assim, se as equipas fossem fechadas e nós não mexêssemos em função do que tinha acontecido no passado, eu acho que tinha pouco sentido para os jogadores do trabalho semanal. Os jogadores sabem que muitas vezes nós fechamos em determinados períodos as equipas, fechamos-las porque os jogadores que estão a jogar não dão qualquer hipótese aos outros que estão a trabalhar também bem, e muitas vezes os jogos que projetamos e a estratégia defendida adequa-se àqueles de forma sistemática. Outras vezes, vou pondo algumas situações que vão acontecendo no futebol. Um jogador está a jogar bem, lesiona-se e quando volta a ficar bem, e não é justo da minha parte penalizá-lo sempre, mas também não é justo da minha parte retirar um que lá está dentro e está a cumprir. Portanto, estes são os nossos dilemas. Como um jogador é castigado porque tinha vindo a jogar bem, foi castigado, levou quinto amarelo, esteve um jogo de fora, entrou um jogador para o lugar dele, também cumpriu, também esteve bem, mas nós temos que pesar também aquilo que o outro fez até levar o quinto amarelo, aquilo que o outro colega fez quando entrou no lugar dele, quando levou o quinto amarelo. Portanto, há aqui um conjunto de fatores que nos levam muitas vezes a decisões que são extraídas através de uma leitura da semana de trabalho e através da leitura daquilo que é a nossa forma de jogar e do adversário. E depois vamos ajustando. Portanto, jogámos bem o último jogo. Sim, jogámos bem, acho que é unânime, mas não quero dizer que não mexamos na equipa. Tenho feito isso e vou fazer sempre. É aquilo que eu falava há pouco. Eu acho que nós, quando tomamos decisões em função da nossa consciência, pode o mundo estar todo contra nós, pode estar todo o mundo revoltado connosco, mas tomámo-la em consciência. Eu acho que vocês no jornalismo é igual, na imprensa é igual. Quando vocês tomam uma decisão de fazer sair uma crónica, fazem-na em consciência. Então, se a fazem em consciência, não tem que ter problemas nenhum. O problema nas nossas vidas é quando nós não tomamos as nossas decisões em consciência e nos deixamos a influenciar ou queremos fazer coisas para agradar aos outros. Eu acho que aí é que o caminho está errado. Agora, quando nós fazemos as coisas para agradar à nossa consciência, estamos sempre defendidos. Somos sempre nós, somos os juízes. Agora,
infelizmente, e o mundo está um pouco assim, há muita gente que anda a querer agradar aos outros e não agradar a si próprio. Isso, portanto, por isso eu vos dizia, o campeonato tem 34 jornadas. Até lá tomo decisões em consciência e no fim saberei não dizer, mas fazer aquilo que a minha consciência dita. Já não é dilema, mas sim, e não é em relação a Petrovic, em relação a Petrovic e aos outros, claro que sim, claro que sim. É um dilema ter uma equipa como temos a do Rui Ave e com a qualidade que a equipa tem. Não se tem traduzido em pontos, infelizmente. Porque se temos traduzido em pontos muitos daquilo que temos feito, certamente tínhamos... Eu acho que, fazendo uma pequenina retrospectiva do passado mais recente, eu acho que perdemos bem em Belém porque fizemos um mau jogo, eu acho que perdemos bem na Feira porque fizemos uma má primeira parte, mas depois daí para a frente, eu acho que não. Nos outros, eu acho que nós merecíamos ter ido a pontos. Mas pronto, as coisas são como são. Mas é como eu vos disse, como eu lhe estava a dizer, sim, é sempre um dilema ter um conjunto de jogadores como nós temos, que todos eles, muitos deles, há jogadores que não estão na convocatória, que poderiam estar tranquilamente na convocatória e merecem a mesma confiança que os outros. É uma questão mesmo de pormenor a utilização de alguns jogadores. E esse que referiu em particular, sim, vai ser uma questão de pormenor para o jogo. Vamos retificar aí duas coisas. Primeiro, no dia da minha apresentação, quem esteve atento e tem seguido tudo aquilo que eu, nas minhas comunicações, o nosso objetivo é os 8 primeiros lugares. Estamos a um ponto desse objetivo. A um ponto, pronto. Falando na Europa, há dois lugares que poderão dar acesso a essa Europa de que fala. O 5º ou o 6º, em função de quem for o vencedor da Taça de Portugal. O 6º pode dar lugar. O 6º está a 5 pontos. E o 5º lugar está a 8. Portanto, estarmos agora a olhar, primeiro eu acho que nós devemos olhar para há um conjunto de objetivos que nós traçamos nas nossas vidas. Muitos deles são cumpridos, outros não são cumpridos. Certo? Nas épocas, igual. Temos objetivos imediatos, primeiros, e hierarquizamos objetivos. Um primeiro objetivo, sempre que uma equipa da Primeira Liga que não joga para ser campeã, pretende, é sempre ficar nessa Primeira Liga, certo? É o objetivo primeiro de todos, hierarquizando. Segundo, o melhor resultado possível, qual é? Entendemos nós que seria nos 8 primeiros lugares. Estamos a trabalhar para isso, fases boas, fases menos boas, mas vamos continuar determinados em atingir esse objetivo. Depois, um outro objetivo são aqueles que estão dentro, quando nós queremos ficar dentro dos 8 primeiros, se possível a melhor classificação. Qual é? Atingir esse 6º ou esse 5º seria bom. Claro que seria bom, mas seria bom para quantas equipas? Para todas elas que não descem divisão, seria bom atingir esse lugar. E então, estando a 8 pontos, como disse, do 5º lugar e a 5 do 6º, tudo é possível, mas tudo também muito difícil. Para o nosso objetivo traçado, que era ficar dentro dos 8 primeiros, estamos a um ponto, objetivo fácil de conseguir? Não, difícil de conseguir, mas vamos lutar por ele até ao limite das nossas forças. É aquilo que fazemos todos os dias. Eu acho que nós, a única coisa que eu prometo sempre, trabalho. Não prometo mais nada para além disso. Não consigo, não domino. A única coisa que eu domino é o jogo e o treino. Não domino da minha equipa, não domino o jogo do adversário, não domino o resultado, não domino o futuro, não domino nada disso. Portanto, é a única coisa que nós podemos fazer. Sempre debaixo daquilo que eu lhe disse, debaixo da nossa consciência. Mas esteve na minha apresentação. Sim. O que é que eu disse? Exatamente isso. O que é? Pronto, terá que questionar. Terá que questionar o Bruno Teles. É assim, uma coisa é o nosso desejo. Ah, isso todos nós temos desejos. Eu não, também não, não, não... A minha vida é feita daquilo que consigo ou não fazer. A minha, certo? É a minha vida e a vossa vida é feita do que consigamos fazer. E quanto melhor fizermos, as perspectivas aumentarão, certamente, de sucesso. Agora, uma coisa é gostar, outra coisa é ter objetivo, outra coisa é cumprir objetivos,
daquilo que nós traçamos. O objetivo, ficar nos 8 primeiros lugares. Agora, eu sei que era bom para o clube. Isso nós sabemos. E melhor ainda era sermos campeões. E melhor ainda era atingirmos a chama. Tudo era melhor. Mas nós traçámos um objetivo, falámos dentro do grupo e vamos lutar por ele. Agora, dentro desses 8 primeiros, existe o 6º lugar. Mas também existe o 1º. Mas também existe o 8º. Não é? Então temos aqui um leque de... Agora, é um objetivo? É. Vamos tentar chegar lá. Sairemos muito tristes se não conseguirmos do campeonato. Ah, isso claramente. Gostávamos muito que a nossa... Aquilo que eu sinto desde que cheguei do Rio Ave é que temos uns simpatizantes, uma massa associativa que gosta muito e de forma muito particular, gosta para além de ganhar, gosta também muito do... tem uma relação muito afetiva ao clube, à instituição Rio Ave. E já tivemos alguns momentos em que tivemos contacto com eles, de forma mais próxima com os nossos adeptos, e sentimos isso deles, uma paixão grande. E nós, quando sentimos isso, e eu particularmente, não sendo uma massa adepta, como eu disse, muito numerosa, porque não temos, não é? Não, não, não somos um dos grandes em termos de massa adepta, somos grandes em termos de ambição e em termos de trabalho diário, aí somos grandes, mas sinto que nós temos o dever diário de trabalhar no máximo e de ir a jogo, jogando o melhor que pudermos, para estarmos mais próximo da vitória, para podermos também retribuir. E é isso que fazemos sempre. Agora, pá, não, eu acho que o futebol, nós muitas vezes precipitamos muitas coisas nas nossas cabeças, que somos muito ávidos que as coisas aconteçam de forma repentina. Estamos sempre à procura de... Nós nem vivemos o presente à procura do futuro, que o futuro seja melhor, e acabamos por fechar um dia os olhos nesta vida à procura que o amanhã seja melhor. Não tem sentido. Acho que devemos viver o dia a dia. Hoje estamos assim. Vamos lutar diariamente para as coisas nos saírem bem. Agora, ir muito além disto. Não faz sentido, porque, olha, daquilo que passou, não conseguimos resolver nada. Está fechado. Não conseguimos ir retificar nada do que passado. O futuro, não sabemos nadinha. Não sabemos o que vai acontecer. Podemos hoje estar aqui a dizer o 6º é difícil e atingimos o 6º. Podemos estar aqui a dizer o 8º é o nosso objetivo e ficar em 12º. Pode acontecer tanta coisa. Portanto, mais vale focar-nos o quê? No jogo de amanhã. Vamos lutar muito para conseguir um bom resultado. Sim, o Passos tem um bom ataque, tem um ponta, como diz, que tem estado muito bem, tem feito muitos golos no campeonato, é um jogador muito eficaz, mas confio muito na nossa equipa para resolver os problemas que o Passos nos vai pôr. Equipa competente, toda ela, não só do seu ponta, e que nós respeitamos muito, e que só um Rio Ave muito competente vai conseguir ganhar o jogo. Nós temos a consciência disso.